Vamos começar agora a nossa aula falando sobre o Internet Explorer, especificamente aqui sobre o Internet Explorer versão 11. Bem, o Internet Explorer é considerado um navegador. Esse programa que vocês estão enxergando aí na tela é o Internet Explorer. E esse navegador Internet Explorer vem junto com o Windows. Isso quer dizer que quando tu instala o Windows, Recebe junto um programa utilizado para acessar as páginas da web e esse programa nós vamos chamar de Internet Explorer, certo? Então, primeiro ponto: Internet Explorer é considerado um navegador, um programa utilizado para acessar as páginas da web. Ele também pode ser chamado de browser. O termo browser se refere a navegadores, programas utilizados para acessar páginas da web. O Internet Explorer é só um dos exemplos de diversos navegadores do, inter, uh, do mercado. Existe ainda o navegador Google Chrome, o navegador Mozilla Firefox, o navegador Safari. Quer dizer, existem diversos navegadores e o Internet Explorer é um desses navegadores. Nessa aula nós vamos aprender características desse navegador. Vamos começar então acompanhando aí passo a passo. Primeiro eu quero observar com vocês aqui na parte superior observa Estou ampliando bastante aqui para vocês enxergarem essa parte superior do navegador Internet Explorer, onde nós podemos observar que existe aqui um botão chamado Voltar e temos também um outro botão chamado Avançar, que permite o usuário voltar ou avançar na mesma sequência do acesso que foi realizado. Então, podemos utilizar aí tanto o botão Voltar, como também o botão Avançar. E aí tu pode voltar para as páginas que tu visualizou anteriormente ou depois pode avançar para as páginas que tu visualizou posteriormente, aquela que tu se encontra. Aqui nós temos a barra de endereços. Aqui tem um detalhe importante. Na barra de endereços do navegador Internet Explorer, claro que nós vamos digitar o endereço de uma página da web ou de um recurso que nós desejamos acessar através do navegador. Esse endereço que aparece aqui nós podemos chamar de URL, que significa localizador de recursos uniformes. Então, na barra de endereços, nós vamos digitar uma URL, quer dizer, um endereço de um determinado recurso da internet, como, por exemplo, o endereço de uma página da web. Se uma prova sugerir que nós podemos digitar a URL de um determinado site aqui na barra de endereços, está correto. Porque o URL, que significa Localizador de Recursos Uniformes, nada mais é do que o endereço que nós utilizamos para acessar algum recurso, como, por exemplo, este endereço desta página da web. Observa, http://www.aprovalogo.com.br barra aluno. Essa é a URL para acessar a área do aluno aqui do VOM Aprova Logo, certo? Esse é o primeiro ponto. Outro segundo ponto, ainda sobre a barra de endereços, ainda falando sobre ela, percebe que quando nós visualizamos a URL, aqui é possível perceber o endereço e a indicação HTTP. Então a gente me pergunta, professor, o que significa HTTP que aparece aqui na indicação do endereço. HTTP significa protocolo de transferência de hipertexto e é o protocolo padrão para acessar as páginas da web. Então, sempre que tu pensar em estudar aí o navegador Internet Explorer, saiba que a URL, que tu for digitar na barra de endereços, provavelmente vai mostrar algum protocolo. No meu caso, aqui, como tu pode observar, está aparecendo HTTP, que é o protocolo de transferência de hipertexto. É o protocolo padrão que te permite acessar as páginas da web. Esse é o significado de HTTP, que aparece junto ali com o endereço junto com a URL.